tempestade. Viajo em nuvens de fogo. Estradas, campos e cidades. Sou relâmpago nos olhos do povo. A luz da lua e das estrelas. Faísca no casco dos cavalos. Nosso caminhão iluminado. É constelação como é pra dragão. Duro demais. Judiação. No topo, o cavaleiro se machucou. Vamos aplaudir a si mesmo. Uma salva de palmas. É a primeira vez que o garoto vem na festa, gente. Dá licença pra pegar o ar. Ana, desiste, Ana. Você vai acabar caindo que nem ele. Desiste. Se você tá com medo, filha, é melhor desistir. Vai não, Ana, desiste. Não. Se for pra eu cair, eu vou cair. Mas eu não posso é ter medo. Eu vim aqui pra tentar minha sorte. E é isso que eu vou fazer. Lançou-se mais um, minha gente. Porque nós vamos ficar sabendo quem serão os 20 classificados que vão para a grande disputa final de amanhã. Aí sai, a porteira pela minha direita é Milton Célio Rosa. Este que sai para frente à nossa direita. Touro Cancan, touro de propriedade do Palmeiras para a porteira. Barbaridade é touro, duro, touro Cancan, rodou, rodou, violina aí, meu tio. E aí, peão AB, tá assustado com o acidente na arena? É que não fica, né, Zé Trovão? Qualquer peão berulo, novato, fica assustado, não é, filho? O moço aí tem que ficar assustado mesmo, viu? Porque o touro que caiu pra ele é duro demais. Você conhece o bicho? Já montei nele muito. É um boi que pula plantado assim, roda dos dois lados, roda ligeiro. Estamos agora quase no finalzinho do rodeio, porque vem aí a última montaria, pessoal. Graças a Deus, eu não aguento tanta ansiedade. Calma, Bruno. Calma. Vai com fé, fia. Não desiste. Eu vou fazer tudo o que o senhor me ensinou. Reze e tosse por mim. Cavaleiro que vem agora é ele, Chico Nazaré. É um cavaleiro novo que vem chegando para a sua vida. É agora, iluminado. Olha, menosa, vamos torcer para tudo dar certo. O dólar, touro da boiada do Paulo Emílio. Vamos indo mostrar a companhia de Rodeio Dolores Estrada. Vai sair. Cavaleiro ele, Chico Nazaré. Touro dólar pela nossa direita. É um cavaleiro novo, meu povo, para a disputa do grande prêmio aqui em Bom Jardim. Vamos caprichar, Chico Nazaré. Tá tudo pronto para ele. Vai preparando, Chico Nazaré. Vai dedicando a montaria ao povo presente. Cavaleiro um pouquinho de vida ainda, mas pode mostrar um bom trabalho. Vai sair ele, Chico Nazaré. Prepara, ajeita, todo dólar.
Meu pai, minha mãe Candinha, me ajuda. É isso aí, porteira pela direita, Chico Nazaré, porteira pela direita, Madonna, porteira, barbaridade aí, Chico Nazaré, linda, linda, colosso, minha vez da minha gente, sensacional, que beleza do bom cavaleiro. Janta, hein? Esse pai tá demorando. É porque eu quero esperar por ele. Mas olha, se você quiser, por mim não tem problema nenhum, viu? Ah, muito obrigada. Meu dever fazer você se alimentar nas horas certas. E eu já tô com uma fome. Ai. Então, jantamos? Não jantamos. Era bonita. Era? Era. Era muito bonita. E ela era legal? Ela ria bastante. O que ela mais gostava de fazer? Era muito legal. Vestia bem? Que cor que ela mais gostava de usar? Ela era vaidosa? Mas que menina mais chata! Tanta pergunta! Quanto Zé Trovão, Ana. Parabéns, peão. Você montou bem demais, viu? Obrigado. Agora vamos receber a consola. Vamos!
Eu não podia estar mais orgulhoso de você, filho. Você tem muita coragem, Ana. Depois de perder aquele concurso, eu não podia mais perder essa chance, né? Próximo. É ele aqui, Chico de Nazaré. Ei, peão bom. Tá dando teu primeiro autógrafo? Gosta andorinha, homem? Por isso que não dá bola pra mulher? Essa me pegou de surpresa, hein? Eu nunca podia imaginar isso. Tá bonito. Eu fiz pra você. Por que você fez isso? Uma forma de agradecer, né, João? Tudo que você fez pela gente. Atenção com meu pai. Que é isso? Fiz tudo com tanto gosto. Tá bonito. Mas só uma coisa tá me preocupando, viu? É a Ana lá no meio daquela perigueira. Lá no meio daquele rodeio, aqueles boi. Se eu pudesse, eu ia lá, arrancava ela de lá e trazia ela pra cá à força, viu? Sabendo do seio do Zé Trovão. É bom que por enquanto ela só desconfia. Senão você acaba sendo despedido e não adianta nada. Ai, Daniel. Tem que esperar, Marilda. Tem que esperar. Tem que esperar o Zé Trovão se envolver mais com você. Daniel, a Fó não vai falar nada pra Dolores, não. É, tá bom, vai nessa. Ela disse que não quer prejudicar o Zé Trovão. Amanhã você que vai pro rodeio, viu? Pode ficar só trabalhando aqui, não. Ah, não vou, não. Uai, Flor, você precisa se divertir. O último rodeio tava tão bom. Você sabe que o Zé... Eu prefiro ficar aqui, gorda. Tudo bem, Dolores. Leva dois whiskinhos pra mãe lá naquela mesa. Just
majestade, o sabiá. A majestade, o sabiá. Ô, gente, agora vamos lá no restaurante? Vai ser muito divertido. Não, meu senhor, o Chip tem de descansar. Mas, o peão montou bem demais, tem que comemorar esse peão aqui, viu? Tá certo, seu trovão. Mas a gente tá muito cansado, sabe? Ah, eu não tô não, pai, deixa eu ir. Pai, deixa. Não, é melhor a gente voltar pra casa. Ah, eu queria tanto ir, pai. Você também vai, Andorinha? Ah, eu não vou não, senhor. Eu também tô meio cansado. Eu prefiro dar uma voltinha na feira com vocês e depois ir pra casa dormir. É, então não tem jeito não, filho. Vamos voltar pra casa. Ora, mas que isso, Jesus? Pode deixar que os meninos levem ela em casa depois. Isso. A gente leva ela pro restaurante e depois traz ela de novo, de volta outra vez. Ó, seu Jesus, não se preocupa não, que todo mundo aqui é de confiança. Não é mesmo, Zé Trovão? Claro. Deixa, pai. Pode ficar despreocupado, seu Jesus. Não vai acontecer nada. O senhor pode confiar em mim, seu Jesus. Eu sou um homem de respeito. Tá bom, tá bom. Se meu amor vai embora, vai também com você a alegria. E o vaqueiro que muito adora, sem você só terá melancolia. Estivesse aqui pra ver tudo isso. Será que eles estão bem? Ah, deve de estar. Mas o João ia gostar mesmo era de ver a Luminosa e a Luminada cantando lá no restaurante. Ei, ia ser bom demais. Oh, a gente podia ir até lá ver elas, ó. Você ficava no canto quietinho e ninguém ia incomodar você. É melhor não, Andorinha. É melhor Ana não se mostrar muito, não. É melhor ficar quieta mesmo. Jeito, parece que vai ter confusão hoje. É mesmo, Zé Trovão? Você não viu nada ainda, viu? A gente não vai beber nada, não? Dá uma cerveja pra gente, pô. Dá um refrigerante pra moça. Ah, refrigerante não. Ah, refrigerante sim. Vixe Maria, seu Jesus. Eu adoro esses molhos. E aquela moça que ganhou o concurso lá, a Marilda? Ela tá na companhia? Se tá, hein? É, amiga, por que você tá falando assim? Ela levou? Tá no show até que ela é, Ana. Ela tá arrumando uma confusão danada. Confusão, Dorinha? E das grossas. A Dolores tá com um ciúme danado do Zé Trovão mais ela. Eles estão até brigados, a Dolores mais o Zé. É, esse Zé Trovão deve ser muito mulherengo. Ah, então é que não é, não. Eu tô ficando preocupado com a Marvina. Essa menina é meio saidinha, mas ela desconhece esse mundo de feira, de rodeio. Você tem certeza que esse tal de Zé Trovão é homem de respeito mesmo? Certeza, absoluta. Eu não tenho tanta certeza assim, não. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi.
isso, menino? E a terceira vez que você tá pegando um gole da minha cerveja? Pensa que eu não tô vendo, né, ô Marvina? É, Marvina. Melhor você parar com isso. Senão você pode brigar com a gente. Bebe seu refrigerante. Aí. Ah, então eu quero dançar. Tá bom, a gente dança. Vamos deixar de briga, porque a nossa briga terminar na cama. Eu vou lá e tiro a moça pra dançar. Depois você vai e pega o Zé. Licença. Eu posso dançar com a moça? Você é muito abusado. Já até brigou por causa disso. Acho melhor não. Eu prometo que essa moça aí eu vou respeitar. Quer dançar com ele? Quero sim. Zé, se você não dançar comigo agora, eu vou achar que você me odeia, viu? Não tem por que te odiar, é isso. Ah, então vamos dançar. Bruno, você se importa se for dançar um segundinho com o Zé Trovão? Eu tenho que falar umas coisas pra ele. Não, não. Claro que não, Dolores. Eu espero na nossa mesa, tá? Obrigada. Posso dançar com você? Não. Eu acho que não escutei direito. Dá licença pra eu dançar com a moça. Bruno, eu tô enjoada. Vambora daqui, vamos. Vamos, vamos. Vamos deixar de briga, porque a nossa briga termina na cama. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Vamos beber alguma coisa? Ah, eu tô cansada de beber guaraná. Vou te dar guaraná, não. Só que você não pode falar pra ninguém. Quando ele perguntar alguma coisa, diz que é guaraná. Tá bom. Paixão, esquece os problemas. A vida não é só dinheiro, esquece. É, eu sei. Hoje a noite será só nossa, de mais ninguém. A folha do amor secou, o vento forte soprou, fez dela o que bem quis. Comigo foi parecido, eu tinha um amor escondido que me fazia feliz. Se foi, me deixou vazio, levou amor, construí.
que leva as águas pro mar. E eu fiquei sem te ver, só de ser você. Acho que já cruzei com você no acampamento aí, já, amor. Tava com pressa, hein? Acho melhor vocês darem uma olhada lá, uma cuidada, que aquela menina tá bebendo muito, hein? Tá bebendo? É. Tinha uma besta voando, pois o nome dele é Besta. Você guarda a memória, quem é guarda a memória? Estou ficando preocupado com a Marlina. Eu acho melhor a gente buscar ela nesse tarde restaurante. Ah, vamos ficar mais um pouquinho na feira, seu Jesus. Está tão boa. Não leva mal não, Bruno, mas é melhor a gente ir atrás dela porque tá ficando é tarde. Vocês que sabem, então vamos. Esquece os problemas, paixão. Relaxa. Ai. Relaxa. Ai. Faz. Dói aqui. Dói. Me diverti. Quero ser feliz. Por que ninguém é feliz? Aí. Para, moça! Sobre a fria treva da minha saudade, onde ela está? Diga se esta noite você faz a ronda por toda a cidade, se a encontrar. Diga que eu a quero, que me desespero de tanto esperar. Volte já. O Zé já levou a menina embora. O senhor não se preocupe, viu? Não tô lhe falando? Obrigado, hein, Godinho? Obrigado. Falou pro senhor. Vamos dançar um pouquinho, olha.
Vai dormir, moço. Teu pai tá chegando aqui logo. Peraí, deixa eu falar uma coisa. Você falou que você não quis. Larga ele, moça. Larga ele! Que isso, velho? Maravilha! O que aconteceu aqui, Zé? Não aconteceu nada aqui. O senhor me desculpa. Acabei me descuidando. O Daniel deu bebida pra moça. Mas não fez nada com ela, viu? Eu juro, não fez nada. Eu juro também. Quem é, Daniel? Ele é bonzinho, pai. Daniel, seu Jesus, é um peão lá da companhia que onde passa traz problema, senhor. Deixa eu dar licença. Pode ir. Eu sabia que não dava pra confiar nesse tal de Zé Truvão. Na hora da peste, Daniel, quer nem ver, viu? Calma, pião, calma. Calma. Eu tô dando problema, tô com o saco cheio dele, nem tá doido. Você, você, como um homem, até que não é feio, não. Mas como mulher... Conseguiu fazer ela dormir, seu Jesus? Consegui, mas tem um trabalho. Bom, eu já vou indo. Amanhã a gente tem um dia longo. Eu tô doido pra ver você montar de novo no rodeio. Eu também. Vamos que eu te acompanho. É, vê se não volta. Já chega de problema por hoje. Tá bom, seu Jesus. Dessa vez eu consegui, pai. Essa vitória é minha. É sua. É da minha mãe, da mãe Candinha. E da Maria Lua. Obrigada, pai. Por que não voltou com a gente? Ei, não. Depois que apareceu aquele peão Berolo, o Chico, a andorinha vive grudado nele. É verdade. E aí? Vamos tomar uma saideira só pra relaxar, vai, peão? Não, Nilton. Tô com sono. Hoje eu dormi cedo. Então vou eu.
Noite. Noite. Agora o negócio é com você, Lula. Você vai ter uma noite emocionante, viu? Adoro te ver assim. Você me deixa louco. Eu passaria a noite todinha acariciando você assim. Ai. Aqui, ó. Aqui, ó. Ai. Você não é uma mulher, você é uma apoteose total. Ê, Dolores, mas você é mulher pra um batalhão inteiro? Mas vamos lá, meu povo, são 1h35 da madrugada. Depois de um dia de rodeio e de muitas complicações, uma madrugada calma, aconchegante e cheia de sono paira no ar. Madrugada, Zé Trovão, me diga que você vai fazer aquilo mesmo. Vai ser inesquecível. Ai, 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 Zé Trovão! Não interessa, interessa saber o que tem embaixo da fumaceira. Não dá pra ver nada. É o caminhão da Dolores. Dolores? É. O que que tá acontecendo aqui? Não sei, deve ser incêndio. Olha só. Ocupação, descobriu que eu estou aqui. É oposição, tenho certeza. Paixão, é pela porta. Olha o barulho, tem então festejando que eu estou aqui. Não dá pra ficar calma, a porta vai pegar fogo o caminhão da mãe. Não, calma, fica calma. Não vai não, minha filha. Mas o que é que tá explodindo? O que é aquilo? Ah, minha Nossa Senhora Aparecida, vai pegar fogo no bicho todo. Olha isso, bicho, bicho. Alguém tem que tirar minha mãe de lá de dentro. Que porta, que porta, que porta, que porta. Daniel, acorda, rapaz. A Dolores está virando churrasquinho. Churrasquinho? É, churrasquinho. Vamos lá. Sai daqui, como é que eu não saio daqui? Eu não vou sair pela porta. Não, não, pera. Não, pelo amor de Deus, pera. Pera, minha calça. Sem calça eu não saio. Ai, meu Deus, cadê a mãe? Ah, fica calma, minha filha, fica calma. Não aconteceu nada com a tua mãe. Bate uma fotografia não disso. Não tem ângulo, não tem ângulo, olha. Ficou
como é que tá incendiando tudo aqui, velho. Não, não, não sai daqui sem achar minhas calças, sem calça, não. O Daniel, você viu o Zé Trovão por aí? Não, não vi ele até agora, não. Não, não. Pega minha mão, vem não, comigo, primeiro, anda! Sem calça, anda. Não! Sem calça, sem não! Calça, sem calça, Bruno! Tá incendiando tudo, Bruno! É um poção! É um poção! É um poção! É um poção! Ai, meu Deus do céu! Gostaria de ter uma reunião com todos vocês, todos, daqui a meia hora, no restaurante. Que dignidade. Não, que dignidade. Meus caros ouvintes, isto é o que eu chamaria de dignidade. Eu quero dizer a todos vocês que o que aconteceu aqui esta noite, no recinto desta feira, não foi visto nem ouvido por ninguém. Portanto, se não foi visto nem ouvido, é porque não aconteceu. E, evidentemente, nada poderá ser comentado. Talvez para alguns de vocês a minha palavra não seja suficiente. O senhor, por favor, quer me dar a sua câmera? Bob Lemba. Aconteceu aqui, morre aqui. E para garantir esta certeza, a Prefeitura de Bom Jardim da Luz ouve por bem presentear a todos vocês com chão grátis. Isto quer dizer, ninguém paga nada. Bela saída, hein, Alan? Não, Cícero, Nero, quando acabou de pôr fogo em Roma, não foi tão, né? É. Ô, Flor, cadê o Zé Trovão? Não sei, meu tio. Que sufoco. Dona Fifi, o que a senhora está fazendo aqui? O mesmo que o senhor. Fazendo aqui? Vou te dizer uma coisa. Não me interessa o que você tem pra dizer. Eu só quero descobrir quem foi o filho da... Lola. Fui eu. Fui eu que fiz essa festa toda embaixo do seu caminhão.